Muito feio, muito feio. Muito feio, vambora. Muito sujo. Não gostei. Água suja. Ó, nem tem peixe nessa água podre. Caralho! Puta que pariu! Eu quero ir embora. Por que não pode pular na água? Por quê? Não pode por quê? Por que não pode? É proibido por quê? Na água não pode. Por que não pode na água? Na água não pode por quê?